Hoje mostrando para vocês aqui um equipamento raríssimo, um toca-discos garrado, um toca-disco inglês, né, e que está em uma excelente conservação. Eu vou trazendo para vocês aqui um equipamento que dificilmente a gente encontra por aí. Essa tampa não é desse aparelho. A tampa original desse aparelho é uma tampa apenas de encaixe. Essa tampa aqui foi devidamente adaptada para ter mais praticidade, né, para você não ter que ficar tirando a tampa, coloca de lado, enfim. Ficou muito bonito, deu um aspecto excelente para o equipamento. Foi de muito bom gosto essa adaptação aqui. E parece que também muito bem feita, com dobradiças bem cuidadas, né? Dobradiças aí que estão em excelente estado mesmo. O aparelho está com a sua madeira também em perfeitas condições. Eu vou fazer a ligação dele e a gente já volta para ver o seu funcionamento. Bom, gente, já virei o toca-discos e agora sim nós vemos a beleza desse equipamento, né? E a sua beleza está justamente na sua simplicidade. Um aparelho muito simples, muito bonito, né? E a gente vai vendo aqui um acrílico que está em estado realmente perfeitinho mesmo, né? Não tem nenhum tipo assim de dano aparente, como a gente pode perceber. Essa tampa aqui também por dentro não mostra nenhum tipo de detalhe. Ele tem uma marca aqui, um furo, né? Uma marca de algum tipo de presilha que levava aqui, né? Nada além. As dobradiças aqui estão em excelentes condições também, muito bonitas, né? E a gente passa então para ver aqui o prato, né, e a base, né, muito, muito bem conservados. Então tá aqui as quinas, né, do aparelho. A gente vai vendo um aparelho que está muito bonito, muito conservado, em excelente estado, né? A mesa muito bonita, o prato com detalhe aqui em inox, né, e o pino central. Então, realmente, muito charmosos, aparelho charmosíssimo mesmo. Tá aqui, ó, Garrar, né? É o modelo SP25MK3. Então, aqui estão os comandos. Esse aparelho tem as três rotações, né, 33, 45 e 78. E também a rotação para compacto, né, automático. Tem os parafusos ali para prender, no caso de transporte. Esse aparelho traz a sua presilha de fixação do braço original ainda funcionando. E tem aqui atrás o mecanismo, então o peso, né, e o anti-skating também, tá aqui embaixo. Essa aqui é uma máquina inglesa legítima, né? Tá aqui, ó, todo o mecanismo, braço reto em alumínio, né? Esses são detalhes desse modelo. E está equipada com uma cápsula Lesson, uma agulha nova, né? A cápsula é uma cápsula simples, mas eficiente, que funciona muito bem, mas também que pode ser substituída por alguma do gosto daquele que vai curtir o vinil nesse equipamento, né? Então a gente vai colocar um disco aqui para ver o funcionamento dessa Garrar, né? Esse aqui é um modelo MK3. Eu vou acionar aqui, então, se eu clicar aqui no manual, eu já poderia estar funcionando manualmente sem nenhum tipo de problema. Tem gente que não gosta de usar o automático, mas eu tenho que testar o automático para mostrar que o equipamento está funcionando por completo. Então, liguei no automático, ele vai lá pousar no início. Já pousou, vai começar a música, né? Quem é isso? Okay, wait a minute, wait a minute. Look at the lock. Come on in, man. Yeah, just have a seat. Ah, I'm still staying. Yeah. Okay, I guess we'll see what's on. Like. Deixa eu ver aqui, ó. What's happening, man? Canal lá do direito funcionando. Leave. Sem nenhum tipo de problema. Oh,
gente vai ver aqui o canal esquerdo tem perfeitamente, né? Aparelho tocando os dois canais. There's only so much a man can take. I mean, here you go telling me again that we threw. Bom, vocês já estão vendo aqui que funciona muito bem. Eu vou fazer a parte final, né? Eu posso usar aqui o levantador, colocar aqui no final para a gente ver a finalização automática também. O aparelho é muito charmoso mesmo, muito bonito, muito exclusivo. Difícil encontrar um aparelho desse e funcionando, então quase impossível. Tá aí, ó, ele retornando para a base, desligando automaticamente, tudo bonitinho, né? Eu vou mostrar para vocês aqui também outro detalhe, que normalmente esses comandos eles são emperrados. Esse aqui está funcionando com tranquilidade, uma força normal para a gente passar, tá? E tá aí, ó, Garrar MK3, é um aparelho inglês e demonstrado para vocês. Eu fico por aqui, agradeço a atenção de todos, até uma próxima, se Deus quiser, até lá.